Ah, viado, caralho. Round 1. Fight. Pega, defendi. Porra. Que da puta. Caralho, tô errando, mano. Foda-se.
Ah, mano, farofou de novo isso, bicho. É, ele farofou de novo essa parada, bicho. Caralho. Yeah! Tá latindo aí, vai dormir, vai. Ai, cara, feio demais. Cara, feio demais, bicho. Foda-se. Calma, se concentra, se concentra. Ah, viada puta! É, égua, mano.